Internauta, minha amiga internauta, meu amigo ouvinte, minha amiga ouvinte, a gente está de volta para mais um último lance nessa segunda-feira após primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Tava todo mundo ansioso aí, esperando a estreia do Papão, a estreia do Leão no Campeonato Brasileiro, mas enfim aconteceu e ninguém perdeu, né? Ninguém ganhou, mas também ninguém perdeu. E a gente vai debater tudo do que aconteceu aí no jogo, tanto CRB e Clube do Remo, como no jogo Tombense e Paysandu. E para fazer o último lance aqui comigo, você já sabe, pode mandar mensagem aí pelo Twitter no arroba @oliberalesporte, no Facebook através da fanpage de oliberal.com e também no YouTube através do canal do portal Oliberal. Último lance que hoje também vai receber já já o técnico do Paysandu, Vinícius Eutrópio, que já fez aí o primeiro jogo dele no comando do Papão, ele chegou antes da final do Parazão, mas de fato meteu a mão na massa aí no time. No Campeonato Brasileiro, a gente vai tirar aqui algumas dúvidas com ele, conversar com ele sobre essa caminhada a partir de agora no Papão. E aqui no estúdio comigo, André do Espírito Santo e Nilson Cortinhas. E aí, pessoal, tudo bem? Boa tarde. Boa noite já, né? boa noite, Saraiva, boa noite a quem está nos ouvindo, nos assistindo. E aí, vamos lá, né? Vamos falar que teve estreia na Série C, Série B, tem muita coisa pra gente falar. Tem jogo, né? Quarta-feira. Exatamente, Copa do Brasil daqui a pouquinho. E aí, Cortinhas? Programa especial, como sempre, né? Sempre um prazer enorme estar aqui com vocês, André, Andréia e o Andrezinho lá do outro lado, além do meu amigo e minha amiga internauta, né? Que já é quase um Exatamente. bordão do Saraiva. O Andrezinho, eu nem citei ele, rapaz. Eu acho que eu tô com raiva dele e nem sei disso. E Andrezinho, tudo bem? Boa noite pra ti. Boa noite também, Saraiva. Nilson, Andréia, internauta de liberal.com. Estamos aqui para falar desse fim de semana de futebol que os paraenses entraram em campo. Não tem, acho que não tem tanto para reclamar, não é? Jogo fora de casa e tudo mais, estreias. A gente vai debater e você, como o Saraiva falou, mande seu comentário pra gente, YouTube, Facebook e liberal.com, que a gente está aqui para ler. Olha, enquanto a gente normaliza aqui, ajeita, né, como diria o caboclo, o contato com o professor Vinícius Eutrópio, a gente vai logo começar falando do Papão, então, aqui. Paysandu que jogou ontem e empatou. Tá aí o Vinícius Eutrópio, já o professor Vinícius já na tela aqui com a gente. Daqui a pouquinho a gente já dá o nosso boa noite. Na verdade, já consegue nos ouvir, professor? Boa noite. Acho que a gente ainda está com um probleminha de áudio aí com o professor Vinícius Eutrópio, mas daqui a pouquinho ele entra aqui para falar com a gente. E esse jogo do Bicola lá em Minas? Um jogo difícil, né? Porque o Tombense, pelo menos numa análise inicial, quem olha a chave A, é uma equipe que veio muito bem, né, no Campeonato Mineiro, manteve ali uma base, um time interessante. E o Paysandu, de repente, volta com empate. O Paysandu volta com empate com sabor de vitória, com sabor de derrota. Quero ouvir vocês. Nilson. Eu acho que é sabor de empate mesmo, será? Mas assim, também acho que tem um aspecto animador para a torcida do Paysandu, né? O time voltou a ser organizado. Acho que o Paysandu realmente é organizado. É óbvio que falta um jogador ali no meio de campo, talvez um 10, né, para encontrar aquela jogada, tirar da cartola algum lance realmente diferente. Mas eu acho que em muitos momentos, principalmente do segundo tempo, o Paysandu realmente competiu, né? Jogou, e foi superior ao Tombense em boa parte do jogo, né? Acho que realmente primeiro tempo ali, de repente, um motivo de alerta e tal, mas é até certo ponto natural, né? Enfrentando um time, foi o terceiro colocado no Mineiro, Exatamente. né? E que jogava dentro de casa, obviamente, né? Se expôs, tentou atacar, né? Conseguiu um gol muito rápido, né? Num lance de pura infelicidade, né? Porque aparentemente estava contornado ali pelo zagueiro, ele acaba chutando e bate no Israel, a bola entra. Mas eu acho que, em linhas gerais, mostrou que não há terra arrasada no Paysandu, né? Tem muita gente que questionava a qualidade desse elenco, né? Clima apocalíptico antes do Exatamente, né? campeonato começar, né? Ficou claro de que o nível é semelhante e de que o Paysandu vai competir. Acho, Saraiva, sinceramente, que para mudar de patamar, além, obviamente, do trabalho do professor Vinícius Eutrópio, de repente é uma contratação um pouco diferente, né? Vou utilizar uma comparação que talvez o torcedor nem curta muito, mas fazer como o Remo fez ano passado, trazendo o G2, né? Que realmente foi uma contratação diferente, né? Que elevou o patamar do time, né? Talvez para o Paysandu elevar esse patamar, subir, né?
sarrafo, digamos assim, talvez essa contratação seja necessária, já que o meio de campo Rui ainda não trouxe esse retorno necessário, técnico, né, para o Paysandu neste momento. Né? Se ele eventualmente melhorar, crescer, aí pode ser que o Paysandu nem precise contratar assim. Né? Eu vou já passar essa bola para o André também, mas eu queria saber se o professor Vinícius Eutrópio já nos ouve. Tudo bem, professor? Boa noite. Professor Vinícius Eutrópio, eu acho que ele ainda não consegue nos ouvir, então vamos continuar aí trabalhando para normalizar o áudio do técnico do Papão. E para ti, André, eu queria ouvir a tua análise. O Tombense teve um jogador expulso ali logo no meio do primeiro tempo, né, ali na marca dos 20, 30 minutos. Isso, obviamente, facilita o trabalho de quem tem um jogador a mais, mas foi só isso. O volume do Paysandu se deu apenas pelo fato do Tombense ter um jogador a menos, ou de fato, como o Nilson falou, teve uma evolução aí em relação à equipe que vinha jogando para a zona? Eu acho que isso contribuiu, né? O fato de, caso o Paysandu ficou com a mais, pôde aproveitar, só que o primeiro tempo, mesmo com um a mais, ele ainda demorou para melhorar, né? A gente viu que o primeiro tempo não foi dos melhores, eles só conseguiram fazer, chutar o gol na reta final, né? Que foi quando eles conseguiram se ajeitar, se arrumar, e no segundo tempo o Paysandu melhorou, levou perigo, só que o problema do Tombense também, que é algo que o Paysandu precisa corrigir, teve a questão do contra-ataque, porque realmente o Tombense se fechou, o técnico não quis arriscar e ele aproveitava os lances de contra-ataque. Por sorte, né, não foi tão efetivo que poderia ter feito saído com a derrota do Paysandu pro Tombense, só que no final eles conseguiram marcar aquele gol, né, do Bruno Paulista, que foi uma peça importante, né? As modificações que ele fez na segunda etapa também ajudaram muito o time, né? Isso contribuiu. Queria ouvir lá o Andrezinho, ver o que a galera tá falando na gente. Daqui a pouquinho o professor Vinícius Eutrópio retorna aqui para conversar com a gente. E Andrezinho, gostou da estreia do Papão? O que, que a galera tá repercutindo aí? Acho que é natural, não é? Até por uma estreia você não dá espetáculo logo no primeiro jogo. E o Paysandu nem é feito um time feito para isso, na verdade. É um time para ser coeso ao longo do campeonato, se tornar competitivo, mais competitivo ainda ao longo da competição e fazer disso a sua força lá na reta final. Aqui nas redes sociais a galera está participando com a gente, o Edclay Silva, o Neo Lima, Iracema Vidal, dá uma boa noite aqui para a gente. E o Mário o Almir Santos, ele discorda dos comentários do Vinícius Eutrópio depois da partida, que ele avaliou como positiva. O Almir fala: dizer que o empate foi positivo jogando contra um time ruim e com um a menos quase o jogo inteiro é brincar com a torcida. Já o Mário Cordeiro, ele diz que o teste para o treinador do Paysandu será o próximo jogo. Tem tudo para fazer uma boa partida e convencer. Essa questão de um jogador a mais realmente é interessante, né? Eu discordo quando o torcedor diz que era um time ruim. Não é um time ruim. Porque a Tombense, mesmo com um jogador a menos, você via ali um padrão tático de movimentação. Velocidade, né? Velocidade, o Keké, que é um jogador que interessa a times de Série A, Série B, o próprio Vasco está interessado no Keké. Então, discordo dessa parte. Mas acho pertinente também quando o torcedor cita, porque se a gente for levar... arrisca, o Paysandu jogou mais de uma hora de jogo com um jogador a mais. Então, não acaba dando um peso de que, claro, um empate fora de casa nunca é ruim, mas não fica aquele gostinho, pô, dava pra ser melhor. Acho que de fato, Sarah, mas se você for analisar o jogo, acho que num contexto geral, assim, você vai observar o quê? É que o jogador a menos, né, da Tombense, do Tombense, né, na verdade, acabou resultando com que o próprio time mineiro abdicasse do sistema ofensivo, cara. Né? Então o Paysandu ficou com a bola, jogou no campo adversário, na minha opinião foi organizado, né? Tanto é que o Vinícius, que tem um dedo dele muito importante no empate, né? Porque ele substitui um zagueiro pelo Bruno Paulista, né? Quer dizer, tem ousadia, né, nesse aspecto aí e tal. Não, eu sinceramente acho que o Tombense abdicou do ataque, o Paysandu conseguiu trabalhar, ser organizado, realmente faltou um jogador, na minha opinião, um pouco diferente para encontrar, né, um espaço onde aparentemente é difícil, né, dar velocidade, é um passe mais rápido, mas acho que em linhas gerais, sabe, eu
gostei da atuação do Paysandu, né? Acho que dava para dar, sei lá, nota 7, dava para passar de ano assim, um pouco arrastado, mas para início de conversa, eu acredito que foi válido, foi legal. E para ti, André, já que o Costinha citou aí a questão do Bruno Paulista, né, que foi um dos destaques, queria te ouvir quem foi ou quais foram os destaques do Paysandu aí nessa partida e quem jogou abaixo para ti que ficou devendo. Destaque do Paysandu, eu acredito, né? Já falou do Bruno Paulista. Israel, né? A gente até comentou semana passada, né? Chegou a falar, deixou um pouco a desejar. Tá, claro que teve uma infelicidade que aquela bola entrou, mas faltou essa questão dele estar ligado no lance, né? Um gol aos 6 minutos do primeiro tempo poderia ser muito prejudicial para o Paysandu. E eu acho que aquele meio campo também... Ah, a zaga. Parece que faltou um pouco mais de entrosamento, né? Porque ele usou uma zaga nova, que a gente ainda não tinha visto, né? Que foi o Alisson e... Denilson. Isso, o Alisson e Denilson. Denilson até então sempre vinha jogando no meio, né? Então talvez eles estavam ainda buscando. E o Nicolas, gente? Infelizmente o Nicolas vai pro. Foi o 11º jogo dele, né? Não, 11º jogo dele sem marcar. Então, isso é muito ruim, porque a gente espera muito dele, a gente estava esperando. E ele tem uma chance de fazer o segundo gol. Tem. Né? Incrível, cara. Né, que o Nicolas não está acostumado a perder aquele tipo de lance, né? Então, assim, eu concordo também com o André, acho que foi um destaque negativo. Muito embora a gente observe que ele é um cara que em nenhum momento se esconde do jogo, né, cara? Tá batalhando muito. É voluntarioso, né? O jogador que ele joga pro time, né? Tá saindo da área, tá... Enfim, sendo uma liderança em vários aspectos, assim, mas realmente... Tecnicamente, né? Ele tem deixado a desejar. Andrezinho, então, já que a gente está falando de Nicolas, eu vou te fazer uma pergunta bem fácil. Nicolas é insubstituível? Nicolas pode pegar banco no Paysandu? Pode, mas não sei se no começo do Campeonato Brasileiro é o ideal. Acho que precisa ter um pouco de paciência com ele. Tem crédito, é ídolo e tudo mais, mas ele também não é insubstituível. Aí tem que dar um prazo para ele, ver como é que ele vai... Ele não tá jogando, ele não tá fazendo muito diferente do que ele fazia em campo. O que tá fazendo a diferença é o principal aspecto por que ele é o grande ídolo do Paysandu hoje, que é a finalização. Não tem entrado. E ele tem tido chances para isso. No jogo contra a Tuna, aliás... Teve um lance também que, na fase boa dele, ele nunca perderia o gol, que é aquela cabeçada que o Gabriel Bubiniak fez uma defesa magistral. Na fase boa do Nicolas ia entrar aquela bola e ia entrar outras também. Mas ele tem tido oportunidades e não tem marcado. Não é que a bola simplesmente não está chegando nele. A gente criticou o meio campo do Paysandu, a Andréia inclusive citou isso dessa partida, mas a gente também não pode dizer que a bola não tem chegado ao Nicolas. Ele tem tido chances e não tem marcado. Tá faltando ele treinar mais, assim, eu acho que a finalização, mais do que ele já treina, né? Porque a gente, a assessoria até divulgou um vídeo dele na véspera do confronto, dele tentando lá receber, mas alguma coisa tá acontecendo com ele, acho gente. Que tá faltando confiança mesmo, tá faltando um pouquinho de categoria, de confiança. Ele tá um pouco nervoso na frente do gol, né? Ansiedade. Tempo sem marcar. Mas assim, eu acho que não é o caso dele ir pro banco ainda, cara. Ele é muito importante pro Paysandu em vários aspectos táticos, técnicos. Ele é o capitão do time, inclusive, hoje, né? Mas é óbvio, eu acho que uma hora essa bola entra, a situação volta a normalizar. Ele já passou por outros momentos assim, né? Uhum. Inclusive, eu acho que são 11 jogos, né? Na verdade, antes de chegar ao Paysandu, ele fazia poucos gols. O tom da carreira do Nicolas, até o momento em que ele chega ao Paysandu e vira um centroavante, é uma carreira de poucos gols, né? Então, o Ed dos Anjos, ali naquele momento, adaptou o Nicolas, né, para jogar mais centralizado, e os gols começaram a fluir. Vamos tentar agora falar com o professor Vinícius Eutrópio, finalmente. Consegue nos ouvir, professor? Boa noite. Boa noite, amigos. Boa noite a nossa fiel bicolor. Consigo, sim. É um prazer estar falando com vocês. Professor Vinícius Eutrópio, logo de cara eu quero lhe perguntar, porque muita gente, antes do Campeonato Brasileiro iniciar, tratava o Paysandu como fadado ao rebaixamento. Ah, esse time do Paysandu é muito ruim, tem que contratar não sei quantos. Pela sua experiência em Campeonato Brasileiro, pelo elenco que o Paysandu tem, em que patamar está o Paysandu
no Campeonato Brasileiro da terceira divisão? Ele está abaixo dos outros? Está acima dos outros? Você enxerga o Paysandu como uma das quatro melhores equipes hoje? É, ótima pergunta. Ele é meio que todos os clubes, assim, os clubes brasileiros, porque hoje você não tem um contrato e também comerciais. Então, os grupos. E começa, você tem três entrevistas e muitas vezes o não dá um tempo verdade para preparar, se adaptar, ver o tamanho da Copa, né? Então, um pouco. Eu acho muito no trabalho de conteúdo, sabe? Acredito no tempo, ela permite o jogador intensamente, tem de melhor. Então, eu acredito muito para assistir. Eu cheguei a três jogos. Assisti a final, participei um pouquinho, mas a final e vi como era esse jogo agora. E a ela tem uma outra característica. É difícil você conhecer exatamente os outros. A Série A, a Série B. Mas, independente dos outros, são duas. A primeira camisa é do Paysandu. Com os jogadores já na palestra desse ganha. Mas ela ajuda. Ah, o jogador já passou por um time, estou sério, um momento bom de um time. E também ajuda desse que a gente. Se nós estamos aqui hoje, unidos para subir o assim que a gente esteja na nossa. Sim, e volto a dizer, acredito muito no trabalho, acredito muito no conteúdo de tirar o melhor do jogador, né? E também pelo que eu sei, pelo que eu estou vendo e entendo da diretoria, caso a gente sinta e tenha necessidade de chegada de jogadores, isso vai acontecer também. Coxinhas, Andréa? Técnico nessa partida de agora, né? Essa do jogo de sábado, né? Pela Série C. Como é que tu podes avaliar, assim? O time estava com um a mais, teve uma certa dificuldade, depois conseguiu se acertar. E outra coisa, a gente estava falando dessa questão do Nicolas. O que está faltando, assim, na tua opinião? Ou não? Ou a gente, às vezes, está batendo demais, está cobrando demais do jogador, que é considerado, que é o artilheiro, né, da equipe, ao lado do Gabriel Barbosa? Você consegue nos ouvir, professor? Ou deu alguma falha na comunicação novamente? Eu acho que a gente teve um probleminha de áudio novamente aí com o professor Vinizotrop, porque ele não conseguiu nos ouvir. Vamos ver se a gente tenta normalizar aí com a nossa parte técnica aqui do último lance. Mas, Coxinhas, isso que ele estava falando, eu repasso até a pergunta para ti. A questão do... Para o André, na verdade. Que a André respondeu que eu estava fazendo a pergunta para o Vinícius Trop. Está ouvindo, professor? Acho que voltou. Estamos ouvindo. Você conseguiu ouvir a pergunta da Andréia? Eu ouvi a primeira só. Tá legal. Tá. A gente vai refazer, então. Vai lá, André. Essa questão do time ter jogado com um a menos, né, uma maior parte do tempo. E também, como tu avalias o Nicolas, que é um jogador que a gente tem muito questionado, está 11 jogos sem marcar, mas a gente sabe também que é uma peça importante para o time, né? Como é que tu avalias? O que é preciso fazer? Eu sei que é te botar no fogo, talvez, mas a gente fica com essa curiosidade de escutar do senhor, né, que é o treinador. O André, é um prazer falar com você. Não, mas é o atacante. A função dele, a principal dele é marcar os gols.
acontece, a gente passa a se questionar. Diante disso, diante do externo, também nos pelo esses jogos e esse é muito, isso desgasta também para os dois perceber, né? Então é questão de tempo mesmo, também eu um pouco essa outra parte de treinamento que a gente vai ter, né? Nós, mesmo viagem, eu acho que é mais longa que eu já para jogar, mas vamos ao Rio treinando noite, voltamos 10 da noite, nós treinamos da sombra. Quinta de manhã, vamos a treinar também das Laranjeiras. Tá lá em, também treinamos, finalizamos, só com ele, com todos. Isso vai dar a idade, confiança. Treinamento, levar o nível até confiança. Confiança. Falta de confiança, mas acredito que isso fortalece o pensamento dele. Andrezinho, o pessoal na rede está perguntando, tu quer perguntar para o professor Vinícius Eutrópio, manda daí. Então, a Neuma está aqui no Facebook com a gente, ela disse que o Paysandu tem que melhorar e muito. Já o Mário Cordeiro, ele faz comentários aqui interessantes. Primeiro, ele diz que a linha de frente do Paysandu não está atuando na marcação na saída de bola do adversário. Isso sobrecarrega a defesa, tem que corrigir. É um ponto. E o outro é já cobrando aí a titularidade no próximo jogo do Gabriel Barbosa, né, o herói da final do Parazão. Ele fala, o próximo jogo do Paysandu em Belém, que é contra o Botafogo da Paraíba, pede o Gabriel Barbosa de titular. Queria perguntar para o Vinícius se tem alguma expectativa disso, o que o torcedor pode esperar. Uhum. Ah, boa pergunta. E a colocação, ela é pertinente. Cada treinador tem um modo de trabalhar, e eu trabalho fora de casa, não se esqueça, nós estamos fora de casa. Nós fizemos essa marca. É difícil. E a gente tem ali o scout, a marcação, né? Às vezes o adversário ficou com a bola. Muitas vezes. Principalmente com o time que estava jogando dentro de casa. Então, eu fiquei. É uma coisa que a gente vai. E que cobra. Com relação ao Daniel, a gente tem que realmente fez trabalho. É a toa que nós colocamos no segundo tempo com um homem a mais. Conseguimos mesmo os pontos. A gente ter essa batalha. Mas é um bom jogador. E, obviamente, mas estiver cada dia melhor e sempre jogando. E para mim, a coisa mais tranquila é um jogador estar muito bom. Ele não substitui. No passagem, isso aí é sempre o treinador. Professor Vinícius Eutrópio, eu queria fazer aqui também uma pergunta para você. O Bruno Paulista, de fato, né, ele apareceu pro torcedor nesse jogo, né? Você fez aquela substituição, tirou um zagueiro, colocou o Bruno, que é um volante com bom passe, com bom chute fora da área. O torcedor do Paysandu pode esperar mais Bruno Paulista no time? Porque ao longo do Parazão, muito se perguntava, né? Por onde anda o Bruno Paulista? Jogou em clubes importantes, não é titular do Paysandu. O Bruno Paulista pode entrar no Paysandu com mais frequência a partir de agora? E a segunda pergunta que eu lhe faço, já teve dedo de Vinícius Eutrópio nesse primeiro jogo ou o senhor ainda teve uma herança do treinador passado? A segunda pergunta, que cor? Pode repetir, por favor? A pergunta que eu lhe faço, a segunda, é se já tem um dedo de Vinícius Eutrópio nesse time do Paysandu ou ainda é a herança do antigo treinador que entrou em campo contra o Tombense? Alô? Tá ouvindo, professor? Eu parei de ouvir vocês, mas posso responder? Pode responder, por favor. Acho
porque a gente teve um problema aqui técnico, novamente com o professor Vinícius Eutrope. A gente vai tentar... Tá ouvindo? Estou ouvindo. Então, vamos lá. Então, o Bruno Paulista, ele é justamente um exemplo daquilo que eu procuro fazer e todos aqui também procuram, é tirar o melhor e a característica que o jogador tem, né? Então, o Paulinho tem uma característica, o Rui outra, o Marlon outra, os zagueiros outra, né? O próprio Gabriel Barbosa outra. Então, a gente colocar o jogador e tirar o que ele tem de melhor dentro da característica dele. Assim que eu cheguei, o grupo, apesar de ter sido poucos treinos, né, ele é um grupo muito aplicado em treinamentos. Eu não fiz ainda, que não tive tempo, eu procuro reunir com jogadores individualmente, sabendo as posições que eles podem jogar, não só a dele, mas outras, os últimos sistemas táticos que ele jogou, como é que é a família dele, uma reunião longa com todos os jogadores para a gente se aproximar e tirar justamente o melhor dele. Também falo um pouco da forma com que eu gosto que cada jogador possa se desenvolver melhor na sua posição. Volto a dizer, o Bruno foi um desses exemplos, apesar do curto tempo, é como você falou, jogou em grandes clubes, com boas passagens em grandes clubes, e naquele momento a gente já tinha os nossos planos, né? E foi que eu conversei com eles e que eu expliquei. O Bruno vai entrar, né? Primeiro nós substituímos um Ratinho, que é um ótimo jogador, mas estava amarelado. E naquele jogo, o jogador com cartão amarelo, com a pressão em cima do árbitro, dificilmente a gente continuaria com o jogador, aquele que estivesse amarelado. Então nós substituímos o Ratinho, colocamos o Gabriel para ficar com dois atacantes. E uma das outras substituições foi justamente isso, tirar um jogador amarelado, o Alisson, né, para ele ter um bom passe, ele ter uma virada de bola boa, estava descansado, para dar mais liberdade também para os jogadores do meio campo jogarem, e faltando 10 minutos a gente, né, trabalhar o que ele tem, é o chute de média e longa distância, e a gente foi muito feliz nesse sentido, e ele também, eu acho que foi premiado pelo tanto que esse rapaz treina e o nível de comprometimento que ele tem. Então foi legal e vai ser mais aproveitado, todos vão ser mais aproveitados. Eu acredito que todos eles estiquem mais a corda em termos de qualidade, de tudo, que a gente aumente o sarrafo, sim, que esses jogadores, como você citou, que estavam sendo questionados no campeonato paraense, no Parazão, eles possam dar uma resposta maior. Eu tenho certeza que eles vão dar uma resposta maior, todos eles vão sim melhorar. E com relação à questão do treinador anterior, eu acho que eu gosto muito de posse de bola, mas eu gosto de verticalidade também, um time rápido, eu gosto de pressão na saída da bola, e dar liberdade, principalmente para os extremos, tentar um contra um, o drible, coisas que tem pouco, ocorrido pouco no futebol brasileiro, e justamente isso, e inserir uma coisa que eu já tinha visto na final, e que é fundamental para um time, principalmente um time como o Paysandu, um time que quer subir, é a pegada, o nível de concentração, a competitividade. Nós vamos jogar sempre contra times que vão competir muito contra a gente, e a gente tem que nivelar ou superar esse nível de competição deles. Bem, prazer conversar com você. Sou o Nilson, aqui da redação de Olho Liberal. Desejo desde já sorte, né, nessa missão de recolocar o Paysandu na Série B do Campeonato Brasileiro. Vou lhe fazer uma pergunta direta. O seu camisa 10, ele já está na Curuzu ou não está? Ele tem que vir de fora. A minha segunda pergunta, professor, e tem mais a ver com as questões nacionais, né? Hoje a gente foi meio que surpreendido, né, com a Copa do Américas, que vai ser realizada novamente no Brasil. E aí também é inevitável saber a sua opinião sobre esse assunto. O senhor acha que realmente era momento de trazer a Copa América para o Brasil? O senhor consegue nos ouvir, professor Vinícius? Conseguiu ouvir a pergunta? Eu acho que ele não conseguiu ouvir a pergunta do Nilson. Conseguiu, professor, ouvir a pergunta do Nilson Cortinhas? Alô, alô.
Acho que não. Vamos tentar normalizar, então, o áudio do professor Vinícius Cropp, para que a gente possa conversar normalmente com ele sem nenhum tipo de, né, de entrave, até para o internauta e para o ouvinte também ouvir com a qualidade melhor de som. Mas, já dando o parecer dele aí, né, a respeito do patamar do Paysandu, e eu concordo, não sei se vocês concordam, porque antes do campeonato começar, parece que o Paysandu vai jogar com 9 Barcelonas contra, né? Parece que vai vir o Manchester City aqui em Belém, que vem o Chelsea, quando, na verdade, se a gente for analisar as outras equipes, são equipes, no mínimo, iguais, para não dizer piores. Né? Por exemplo, o Floresta contratou jogadores como o Edielton, que se o Edielton chega no Paysandu hoje, seria uma péssima contratação perante a opinião do torcedor. O Manaus ganhou do Santa Cruz, cara. O Santa, que se bem que o Santa já vem numa dificuldade desde o ano passado, né, financeira principalmente. Mas talvez esteja na hora de não criar esse bicho de 7 cabeças que é a Série C e colocar o Paysandu no devido lugar dele, porque eu tenho a sensação que a gente cobra o Paysandu como se ele estivesse muito abaixo dos outros, quando, se a gente for analisar no papel, é no mínimo uma questão de igualdade, né, André? Sim, com certeza. Essa questão, o Altos do Piauí também, né, venceu, está lá entre os três, pontuou. Então, é o início de Série C, ainda tem muito caminho pela frente, ainda tem muitos jogos. Eu acho que a gente precisa ter uma calma, pelo menos o Paysandu conseguiu empatar, né? Foi um golaço do Bruno Paulista, por sinal. É isso que importa. Foi um empate, conquistar pontos, né? Conquistar esse ponto fora de casa. E agora vai tentar buscar contra o Botafogo. O técnico vai ter uma semana, né? Tem essa semana inteira para preparar o time. Vai ter um longo tempo. Eu acredito que o time possa, enfim, chegar àquela evolução, né? Que a gente tanto espera. Que há um tempão a gente viu o outro técnico falando e a gente não conseguia enxergar. Agora sim, o Paysandu não pode oscilar. Porque, por exemplo, o Paysandu jogou de um jeito contra a Tuna e parece que tem oscilado bastante nos confrontos, né? É verdade. E até essa questão da oscilação que o André falou, Nilson, ano passado mesmo, né, o Paysandu penou muito com isso. Em determinado momento, a classificação parecia impossível, né, para o Paysandu, até pela questão da proximidade da zona de rebaixamento. Ficou ali um período muito mais preocupado com não cair do que classificar. E as outras equipes acabaram classificando o Paysandu de alguma forma, porque começaram a perder pontos. E o Paysandu aproveitou ali com o professor Brigatti e foi ganhando e conseguiu avançar. Então, é muito perigoso você oscilar, principalmente na reta final, né? Tá ouvindo, professor? Voltou a nos ouvir? Tô. Ouvi. Agora, então, o Nilson pode fazer a pergunta dele aqui, que ficou pendente. Professor, prazer conversar com você. Eu sou o Nilson. Olá. Aqui da redação de Olho Liberal. A minha pergunta, assim, direta... Claro, assim, o seu camisa 10, professor, ele já está na Curuzu ou o senhor visualiza que precisa contratar este jogador? Porque, na minha opinião, talvez seja o principal problema do Paysandu, não só do Paysandu, né, mas de vários times do futebol brasileiro, né? E a minha segunda pergunta tem mais a ver com o futebol nacional. Hoje a gente foi meio que surpreendido com o anúncio da realização da Copa América no Brasil, né? Muita gente surpresa, criticando, e a gente é inevitável também não perguntar para você. O senhor é a favor ou contra a realização dessa competição no Brasil? Eu vou então de tempo complete, né? Então, como a gente não está aí, esporte hoje com segurança, saúde, né, que é o Covid. Para a gente, internacional, sempre valorizando o trabalho internacional, o povo, rede hoteleira, muito importante, alimenta toda a economia do país. E nós temos, se penso que isso não vai prejudicar ninguém, tá? E não vai trazer nenhum dano à saúde, eu fico. O Brasil passa a ser sempre uma referência nessa área. Com a relação que eu estou conhecendo, nós temos bons jogadores que são. Hoje, as categorias de base formam muito pouco meias, assim, porque é uma de jogo, né?
não são jogadores que vão mais entre linha, são fecham. E aí, no segundo atacante, algo nesse sentido, acaba ficando mais rápido. Então, o Tite é mais clássico. Digo que a gente começa a olhar mais, acho que se é, que seja aquele atacante e no jogador de referência. No mercado, é difícil achar. É só... Com meus jogadores, na minha época de União São João, campeonato paulista, que era seleção brasileira, Denner, seleção brasileira, paulista, seleção brasileira, seleção brasileira, nove metros de seleção, isso é muito legal, competinha. Hoje, realmente, os jogadores cobrando. Mas essa a gente. Professor Vinícius Eutrópio, muito obrigado pela sua participação aqui no Último Lance. A gente espera conversar com o senhor mais vezes. Vai lá, André. Não, é porque amanhã o Atlético Mineiro vai treinar lá na Curuzu, às 16 horas. Eu queria saber se vai rolar esse encontro com o Cuca, como é que é a sua relação com o técnico, que a gente vai iniciar daqui a pouco esse assunto, né? Aí. É legal. O Cuca, eu fui... No Fluminense, eu era o coordenador. Eu era fora das quatro linhas e eu era auxiliar de campo. Né? O Cuca, com eu, Despedro, foi já antes do Atlético Paranaense. Então, com certeza, eu vou fazer... Né? Pô, não é fazer questão de ir lá visitar, porque são amigos e um tempo na carreira. Bacana, professor. Muito obrigado, viu, pela sua participação. Que o senhor possa vir aqui no estúdio quando melhorar essa questão da pandemia, que a gente puder receber as pessoas, mais pessoas aqui no estúdio, né, para que a gente possa conversar. E muito sucesso aí, viu, na caminhada com o Paysandu, que o Paysandu consiga voltar para a Série B, porque já está mais do que deveria na terceira divisão. Obrigado, viu? Ah, eu quero agradecer o convite, estou sempre à disposição e sei que vocês fazem, viram de qualquer forma que eu padrão de qualidade e é a e eu dou sim com só participar ao vivo aí. Um abraço a todos, um abraço a todos. Tá aí então o professor Vinícius Eutrópio, que chegou aí ao Paysandu antes da final do Paraisão e já conseguiu o empate na estreia do Campeonato Brasileiro. Mas bora atravessar a avenida que a torcida do Remo deve estar agoniada. Só fala de Paysandu, é um programa do Paysandu. Também a gente vai falar do Remo e o Remo que tem contratação, viu? Acabou de anunciar aqui o Remo, o torcedor do Remo que estava pedindo uma sombra para o lateral esquerdo Marlon foi contratado e mais um volante. O Remo anunciou ainda há pouco aí nas redes sociais o lateral esquerdo Igor Fernandes. Ele que tem 28 anos, estava na Ferroviária, né, jogando o Campeonato Paulista. E o outro contratado, a gente já, né, noticiava, que está aí na tela, a gente já noticiava, ele que foi um dos destaques aí do Campeonato Paraense pela Tuna Luso, o volante Arthur, que também aí despontou no Parazão, assim como o Paulinho Curuá, né, o Remo investindo em valores locais. Antes da gente entrar no jogo contra o CRB, posições que o Remo precisava, vocês gostam do perfil da contratação? Particularmente estou muito curioso para ver realmente a reação do Arthur, né? Ele realmente foi um jogador interessante no Campeonato Paraense, caiu muito na final do campeonato, é bem verdade, no segundo jogo da final, mas até então, inclusive no jogo contra o Remo, foi um jogador bem interessante, toque de bola, né? Presença, enfim... me parece realmente ser um jogador interessante. E a outra contratação do Igor, tenho a sensação de que é mais para complementar o elenco, né? Porque o Marlon talvez tenha esse status de titular absoluto, né? Jogou bem, inclusive, sábado. Tu achou? Rapaz, eu achei o Marlon bem abaixo sábado. Achei. Mas o bom é que a gente discorda, o legal é discordar mesmo.
E acho, sinceramente, que aí, mas aí tem uma questão de elenco, né? A condição de você realmente trazer um novo jogador, que seja realmente uma sombra, para eventualmente ele não te desagradar, assim. Até porque o Marlon já tem 36 anos, né, André? Sim. Então, uma competição dinâmica, que o Remo, né, eventualmente vai jogar terça e sexta, terça e sábado. Essa semana jogou sábado, vai jogar quarta, vai jogar domingo. Então, precisa, sim, de elenco, né? Não, com certeza. O Remo estava precisando de um lateral esquerdo. Eu acho que foi uma boa... Esse investimento do Remo, falando primeiro do Arthur, esse investimento que o Remo tem feito nos jogadores daqui, local, podem render ativos para o time. Por mais que é uma Série B, mas no futuro pode servir para alguma coisa, né? Pode pegar uma renda, algo muito importante para o clube. E o Igor Fernandes, eu não conheço, eu não vi jogar, né? Mas deve ser uma boa opção. Espero que arrebente, que seja um bom lateral, assim como o Marlon tem sido. Talvez ele falou que o Marlon... Tu não achaste que ele jogou bem, né? Tu achaste que ele jogou... Eu acho que ele está muito sobrecarregado já. Ele está precisando, sim, de descanso. Mas, assim, pelo que a gente vê, ele não vai abrir espaço tão fácil assim pro Igor Fernandes, não. Só se for extrema necessidade. 36 anos ainda aguenta jogar desse jeito. É difícil. O jogador não gosta de ficar de fora das partidas, né? Vocês que estão acostumados, né? Quando vocês estão jogando lá, devem ficar agoniados, né? Se eu não coloco no time de vocês. E aí, Andrezinho, queria te ouvir, que tá muito calado aí. Não te vi cornetar hoje, então alguma coisa estranha acontecendo. Quieto demais. Mas aí, essas contratações aí do Remo, Arthur e o Igor Fernandes, para encorpar, né? Eu acho até que o Arthur, de repente, não seja essa opção imediata. Talvez seja mais trabalhado, né? Mas, de qualquer forma, o Remo ganha mais opções, né? Acho que tu quer me derrubar, porque tirou a minha chance de cornetar o Marlon na partida contra o CRB. Inclusive, o primeiro gol do CRB vem nas costas dele, né? Então, o Marlon, ele precisa de concorrência, a verdade é essa. Ele tem sido importante no Remo. Desde na época do Mazola, ele era um dos poucos jogadores que apresentava alguma coisa ofensivamente, mas precisa de concorrência e o Felipe Borges não foi. Espero que o Igor Fernandes também seja esse jogador para aumentar essa competitividade, mas eu gostei muito mesmo da contratação do Arthur. É verdade que comparar Parazão com Série B é uma discrepância muito grande, mas ainda assim acho que ele é um jogador que pode ser útil ali, não como titular, mas como jogador de rotação, para descansar alguns jogadores. Ele apresentou um bom futebol, talvez o principal nome, assim, principal surpresa talvez do Parazão, não sendo revelação, não sendo jovem, mas ele talvez seja a principal surpresa. Aqui no Facebook a galera continua participando com a gente. A maioria diz que o Remo jogou bem, mas com críticas principalmente às substituições que o Bonamigo fez ao longo da partida, que, segundo os torcedores, trouxe o CRB mais para o ataque no segundo tempo. O Almir Santos, ele disse que o Remo merecia ganhar o jogo, pois foi melhor que o CRB. E o Sueliton precisa melhorar muito, senão não adiantou nada sua contratação. Então já fica a corneta aí do torcedor. Rapaz, o primeiro jogo do Sueliton. Ô, Sueliton, mas é isso. Jogar no clube do Remo, jogar no Paysandu, jogar no clube de massa, é conviver com a corneta, conviver com a cobrança da torcida. Eu como eu tinha te falado, achei que o Marlon esteve muito abaixo nesse jogo, tanto ofensivamente... Não acertava um cruzamento e na defesa, como o Andrezinho bem citou ali, a bola nas costas. Achei o Vinícius muito inseguro também ao sair do gol. Deixa eu falar um negocinho pra vocês. Vai lá, Coxinha. Sem me bater. Não, é sem defesa. Sem defesa, assim. Eu acho que o Remo, como ele mudou de patamar, né? Subiu pra Série B, ele vai lidar com jogadores muito mais qualificados, né? E o empate, na verdade, o primeiro gol do CRB, na minha opinião, é exemplo disso. De qualidade. De qualidade do time adversário, né? O lance, não vou lembrar o nome do jogador, que dá assistência, é sensacional, cara. É sensacional. Eric, se eu não me engano, é o Eric. Exatamente. Ele dá uma bola, o Yuri entra, dá aquele toquinho. E aí vocês culparem o Marlon em função de um lance de qualidade do atleta, é um pouco de exagero, na minha opinião. Não por esse lance. Sim. Olha bem, a gente não está questionando o Marlon apenas pelo lance do gol do CRB. Acho que a principal arma dele, que é a linha de fundo ali, a assistência, acho que ele ficou abaixo, mas é bom que a gente discorda. O torcedor pode mandar aí no comentário, você está cornetando o Marlon, você está apoiando o Marlon pelo que ele fez no jogo de sábado, manda aí sua opinião pra gente. Quero ver a Andrea, porque ela ainda não se posicionou. Okay. Quero ver o que ela destaca aí desse empate do Remo na estreia.
Bom, assim, eu acho que o Marlon, ele... Não, a gente não pode questionar muito, porque toda vez que o time precisou dele, ele estava lá e ajudou muito no Campeonato Paraense. O Andrezinho lembrou que realmente ele não tem concorrência. Não tinha, né? Agora ele tem uma concorrência, que era que estavam muito atrás. Eu achei que o Remo foi bem. O problema foi a desatenção. É, inclusive, tem matéria em oliberal.com do Capitão Lucas, que ele deu entrevista hoje, né? O Capitão Lucas Siqueira. Ele falou justamente sobre isso, que ele sabe que o time precisa aprender a errar menos e que numa Série B qualquer descuido é fatal, né? Por exemplo, Fortaleza venceu o Atlético Mineiro, todo mundo estava esperando isso numa Série A, né? A gente está falando de uma Série A, claro, mas é o mesmo nível se a gente for parar para pensar. Que os times agora são outros, times que caíram, times que já foram campeões brasileiros, estão lá. Então o Remo precisa se ajustar. Para um primeiro jogo, fica uma decepção, porque era a chance do Remo voltar em grande estilo para a Série B. E eles bobearam, entendeu? A crítica ao Swellington, por exemplo, é porque o torcedor pensa, pô, se o Swellington não foi bem, não é melhor manter o Fredson? Ou não? Mas aí tem que pensar, porque a opção para substituir o Swellington é o Raul Messi, que ele chegou a entrar, né? Jogou, partida, entrou no segundo tempo. Entrou no segundo tempo. No lugar do Swellington, inclusive. Pois é, olha só. E aí a outra opção é o Fredson. Eu acho que o torcedor, né, prefere ver mais do Swellington. Pois é, pelo acho menos que a gente é pelo que a gente tem acompanhado aí nas redes sociais, eu acho que o torcedor prefere apostar nas novas contratações. E Saraiva, eu acho assim, talvez essa questão da zaga do Remo, né, que já é um senso comum, todo mundo critica, né, enfim, já é muito fácil criticar, talvez, eu acho que a discussão tenha que ser um pouco mais ampliada. Será que o problema é realmente dos dois nomes que estão lá? Ou é o sistema. Ou há uma questão do sistema? Essa bola a gente já levantava aqui antes, sim, né? Isso. Porque o Remo, cara, tem isso. Dois meias, o Lucas Siqueira e o Shoa, extremamente participativos nas questões ofensivas, mas que não são, de fato, aqueles jogadores perfeitos, né, na marcação, né? Não são jogadores altos, por exemplo, para apoiar o sistema defensivo em alguns momentos. Eu acho que isso é uma discussão que realmente deve ser feita. Eu concordo que era preciso reforçar o miolo de zaga, né? Ninguém questiona isso, mas do jeito que está hoje, talvez, qualquer um que entre lá não vá contribuir imensamente assim, não. Olha, gostei do atacante Jefferson, para a gente colocar ele na roda aqui, fez o primeiro jogo dele, e quando ele saiu, o Remo sentiu muito, principalmente na recomposição. Quando ele cansou, ali no segundo tempo, o lateral esquerdo do Guilherme Romão, né, o lateral esquerdo do CRB, começou a levar muito perigo. Então, uma estreia que, pelo menos no primeiro jogo, deixa uma boa impressão, né, Andrezinho? É isso mesmo. A gente não pode levar... Claro, fica o gosto agridoce para o Remo, principalmente por estava vencendo de 2-1. Abriu 2-0, na verdade, não é? Então, foi uma estreia, na verdade, acho que melhor do que a gente esperava, de fato. E do Jefferson também, e ele contribuiu bastante para isso. Mas o Remo não é a primeira vez que ele apresenta dificuldades para manter resultados ou para definir partidas. Então, por ser fora de casa, uma estreia, acho que dá para relevar. Mas isso daí, como o Lucas Siqueira falou, precisa ter mais atenção nisso. O Jefferson foi uma surpresa bem agradável, aliás... Os pontos do Remo, que o Remo tem apostado, vem sendo surpresa, não é? Tanto o Jefferson quanto o Lucas Tocantins também, quando ele chegou, foi mais importante do que eu esperava, do que ele seria. Então pode ser uma boa dupla aí pelas beiradas de campo do clube do Remo. Aqui a galera continua participando com a gente. O Antônio Brandão, ele tenta manter os pés no chão aqui. Ele diz, nossos representantes foram bem nessa primeira rodada, jogando fora de seus domínios. Não aceitar o empate dos dois é pedir para viver de ficção. Já o João Maciel, ele diz, o Cariús não tem condições de jogar no Remo. E ele já faz umas críticas também um pouco mais pesadas. Eu não diria que ele não tem condições, porque eu acho muito pesado você dizer, olha, tal jogador momento... não tem condições. Mas nesse momento, realmente, ele tá abaixo. E a própria circunstância do jogo em que ele entrou, o Remo praticamente naquele momento já não atacava. Jogava muito mais de forma reativa, ele é um jogador pesado. Sim. Então, para o contra-ataque, o próprio estilo do Cariús talvez não funcione tanto tão bem. O Bonamigo colocou o Renan, né, para jogar desde o início. Voltou a ser titular. Exato. Né? Destoa, né, Saraiva? Porque eu acho que em linhas gerais o Remo consegue ser veloz, consegue ter bom toque de bola no ataque, cara. Aliás, o ponto forte do clube do Remo é ofensivo. Exato. Né? O esquema ofensivo
ele tem surpreendido muito positivamente. O Remo tem jogado bem fora de casa, dentro e fora de casa, cara. O único jogo, né, que a gente tem talvez um sinão a colocar aí foi o jogo contra a Tuna, né? Mas os demais jogos, em linhas gerais, o Remo foi muito bem ofensivamente. E talvez o saldo mais positivo, talvez o saldo mais positivo disso, Coutinho, só te interrompendo, sim, é porque antes da competição começar, até na Copa do Brasil mesmo, quando saiu o sorteio com o CSA, tava todo mundo assim com aquele receio. Ah, o Remo tá voltando da terceira divisão. O Remo não pode cair, o Remo tem que ficar mais um tempo. E pelo que a gente acompanhou, pelo menos na primeira rodada, claro, falta muita coisa, ainda tem muito campeonato pela frente. Equipes de maior poder aquisitivo vão investir, o Remo vai oscilar, obviamente. Mas pelo que a gente assistiu, o Remo tá competitivo, tá no nível da competição, pelo menos nas apresentações que ele fez, contra o CRB e contra o CSA. Então, embora o empate seja aquele sabor amargo no final, fica uma perspectiva positiva para o torcedor, né, André? Fica. Inclusive, o Remo está invicto, né? Não conquistou o Campeonato Paraense, mas segue invicto. Chegou a mais um jogo sem perder na temporada. Então, mostra a força que o time tem. E realmente surpreendeu. Foi triste porque o time saiu na frente, começou bem. E, no final, ele acabou deixando empatar. Mas fora de casa, como é um campeonato de regularidade, né? São 38 rodadas, cada ponto importa. Vai lá, Cristina. Não, só para complementar, o G2, ele é um jogador que, sinceramente, merece a condição de camisa 10 do Remo. Ele tem jogado muito bem. Concordo com o time. Tem sido o principal jogador disparado do Remo, né? E com relação a essa condição da Série B, eu acho, Sarai, que existem várias competições durante essas 38 rodadas, com né? Com certeza. Então, o Remo vai oscilar, mas pelo que a gente tem percebido, talvez, para a manutenção do Remo, que eu imagino que é o objetivo principal, essas rodadas iniciais, em que me parece que o Remo realmente tem condições de competir, ele vai precisar somar pontos, cara. O Brasil de Pelotas, com o próximo jogo, por exemplo, naquela tabelinha que o Remo faz ali, vamos, quem a gente vai ganhar e quem a gente supostamente pode perder. O Brasil é um jogo para ganhar, né? É um com todo jogo respeito. Pra ganhar, cara. O Remo vai precisar somar pontos para criar aquela gordura, né? Que todo mundo fala, acho que em linhas gerais. Mas assim, me surpreendeu, Saraiva, muito positivamente. Eu acho que o trabalho do Bonamigo é muito bom. Né? Essa que é a verdade. Há muito tempo a gente não observava um trabalho tão bom assim aqui em Belém. E o trabalho dele é muito positivo. Tem essas questões defensivas que precisam ser ajustadas, mas aí quando você, de repente, resolve priorizar as questões ofensivas, você, né, fica um pouco, digamos assim, sei lá, desguardados, né, defensivamente. Mas, né? O time do Mazola tomava pouco gol, mas não atacava, o torcedor ficava na exatamente. Bronca. Né? Muito difícil realmente encontrar esse equilíbrio. Achar esse equilíbrio, principalmente na Série B, né, onde o poder de investimento ele é menor, é reduzido. Mas vamos ouvir então o Paulo Bonamigo, já que o Curtinha está rasgando aqui cedo para o Bonamigo, elogios. Eu acho que o Bonamigo fez um pix para ele. Inclusive para o Marlon também. Isso, e o Marlon também. Vamos ouvir então o professor Paulo Bonamigo, o parecer dele sobre esse empate do Leão lá em Maceió. Vamos ouvi-lo. Nós estamos com um problema grave, talvez desde da questão nossa em alguns tempos, no momento que o time baixa bloco, a gente está com dificuldade de controlar o adversário no momento que as linhas nossas estão mais numa faixa defensiva. Isso requer muita comunicação, uma marcação, uma atenção maior. Mas, enfim, isso é Série B. Os níveis de jogos de qualidade, as equipes com jogadores de um poder de definição melhor e que a gente tem que ter uma concentração máxima para não errar nos próximos jogos. Não, é o foco nosso, já desligamos já no vestiário, a gente já conversou com o grupo, já sabendo que quarta-feira nós temos um importante compromisso, que temos que recuperar rapidamente, fazer treinos, praticamente a correção em cima de treino invisível, descansar bem, recuperar do jogo e da viagem, porque é um jogo importantíssimo que nós temos pela Copa do Brasil. Aí o professor Paulo Bonamigo. Rapidinho, Andrezinho, que a gente já está indo para a reta final, a gente ainda vai fazer o palpitão. Remo e Galo, o que esperar do Remo nessa partida e o que tu mudaria se fosse Bonamigo? Olha, qualquer coisa pro Remo vai ser lucro desde que não perca. Porque o Atlético não é um bicho papão,
é um time que... Desculpem aí os fãs do Cuca, mas é um treinador que diminui bastante a capacidade de jogo, de futebol jogado, de uma equipe de futebol, ainda mais Atlético Mineiro, que é o time que mais investe desde o ano passado no futebol brasileiro. Tem a responsabilidade, mas o Remo, pro Remo chegar numa situação dessa é ótimo, até porque não tem nada a perder. O Atlético Mineiro que está com a corda no pescoço. Vem de derrota no Brasileirão contra o Fortaleza dentro de casa. 2 gols do Iago Pikachu, não é bom lembrar. É um time que deve ao longo da temporada. Passou num grupo da Libertadores onde boa parte era, entre aspas, baba. Então, acho que o Remo pode sim conseguir aí, sei lá, um empatezinho, manter o jogo vivo para a volta. Então vamos aqui de palpitão, rapidinho, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro, começando por esse jogo aí de quarta, Remo e Atlético Mineiro, um jogo aí esperado por muito tempo aí pelo torcedor, há muito tempo, pelo Fenômeno Azul, e eu vou começar com o André, o teu palpite, Remo e Galo. Eu acho que vai ser empate, e lembrando, né, que vai ter um reencontro do Eudes Pedro também, que comandou o time, né, chegou a comandar o time, vem com o Cuca pra cá, eu acho que vai ser empate, acho que vai ser 1-1, acredito. Curtinhas? 2-1. Pra quem? Pro Atlético. Ah, quando é pro outro, ele só dá o placar, né? Andrezinho. Vai ser um 0-0. Eu acho que... Rapaz, eu tô achando que o Remo vai ganhar, tu sabia? Acho que é 1-0 pro Remo. Vamos então pro Campeonato Brasileiro da Série B. Da Série C, na verdade, porque o Remo joga no domingo, pedi aqui a tabela. Aí, na segunda-feira, na verdade, o jogo Paysandu e Botafogo da Paraíba no estádio da Curuzé, porque o jogo foi mudado realmente. Foi. Teve a transferência da CBF. Paysandu e Belo, Andréia. Acho que vai ser 2-1 pro Paysandu. Curtinhas. 1-0 Paysandu. Andrézinho. 2-0 Paysandu. Eu acho que vai ser 3-1 pro Paysandu. E finalizando aí, né, o jogo do Clube do Remo no domingo contra o Brasil de Pelotas no Bainão, Remo fazendo o primeiro jogo dele em casa, né, no Campeonato Brasileiro. Andréia. Eu acho que vai dar 1-0 pro Remo. Curtinhas. Acho que o Remo vence 2-0. Andrezinho? 3-1, Remo. Vou de 2-0 também para o Remo nesse jogo do final de semana contra o Brasil de Pelotas. Mas muito obrigado a você que ficou até agora aqui assistindo a gente, que acompanhou aí a entrevista com o Eudes Pedro. Qualquer coisa, quer rever o último lance, está lá no YouTube, está no Facebook também da liberal.com. Vinícius Eutrópio. Vinícius Eutrópio esteve aqui com a gente, exatamente. Já o final do programa é isso aí. Muito obrigado pela tua participação. Segunda-feira a gente volta com tudo o que aconteceu na Copa do Brasil e no Campeonato Brasileiro também. Obrigado. Valeu.